Bravo! De medo. Juliano, acho que eu vou aprender a jogar de coqueta. Oh, é muito bom. Não nesse instante. O outro é muito bom. Pesquei um peixinho. Caralho, poxa. Eu vou chitar, velho. Já tô na faca esse lixo. Caralho, pegou os tendões da faca, velho. Ah, não, velho. Ah, não. O que maluco tava, viado? Ah não, pô, os dois, porra, velho, caralho. Mano, ele é muito campo, velho, ele deu um papo, ficou quietinho no carro. Let's all wake up.